Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vim aqui fazer um vídeo pra vocês a respeito se tiver acontecendo com vocês, tá? Assim galera, ó, vou explicar pra vocês. Se vocês tiverem assim uma 160 que esteja dando problema no motor, assim ó, vamos supor assim, vocês regularam as válvulas, né? Só que continua o barulho, um barulho batendo, tipo válvula. Galera, é o seguinte, a minha moto tava desse jeito e eu fui no mecânico, né, autorizado da Honda, e ele me disse que era essa peça aqui, ó, essa pecinha aqui, corrente comando. Então galera, aqui na minha cidade eu fui atrás dessa peça e encontrei até de R$198 essa peça. Só que galera, vocês não vão na primeira loja que vocês acharem, vocês pesquisam bem, porque senão vocês vão ter um grande aperto em bolso. Você sabe de quanto eu encontrei essa peça aqui numa loja aqui perto da minha residência? Encontrei de R$170. O rapaz fez até por R$65. Olha a diferença, para 198 para 65, né? Então é melhor vocês pesquisarem bem antes de comprar qualquer peça. Esse aqui é original, que eu comprei, tá na minha moto, é original. E outra galera, você não troca só isso aqui, não troca só corrente, troca também o acionador da corrente comando, entendeu? Aquele acionadorzinho de trás, troca ele, galera. Troca ele, por mais que de vocês não esteja com problema, mas troca. Conselho que eu dou pra vocês. Enfim, fica a critério de vocês. Eu fiz isso, então fica a critério de vocês. Então vamos lá, o que eu quero falar aqui pra vocês. Não deixe qualquer mecânico abrir seu motor, galera. Primeiro pesquise bem pra você antes de gastar dinheiro. Porque vocês sabem que nada de motor de moto é barato. E é isso que eu tenho que falar pra vocês, que eu vim aqui, já troquei o kit cilindro que tem anteriormente, o original que eu comprei, o original Honda. Tem no meu vídeo anterior eu mostrando ele, só que faltou fazer o vídeo dele na minha moto. Ficou perfeito, galera, melhor do que o KMP, não tem nem comparação. Agora falta eu trocar essa semana agora eu vou ver se eu troco o kit de embreagem para ficar completo de força. Tá bom? Então é isso galera, eu quero vir falar para vocês. Espero que vocês gostem, aí não deixe nenhum mecânico enganar vocês. Dizem que é uma coisa, depois não é, tá bom? Então é isso galera, valeu.